Bom dia, meus amigos. Estamos aqui na Praia de Cotovelo. Antes da gente levantar o drone, mostrar aqui um pouquinho para vocês da Praia de Cotovelo. Aqui é o Imaribali. Lá em cima é o Corais de Cotovelo, aquelas três torres. E aqui está a praia. A praia está aqui de frente. Praia de Cotovelo. Mostrando aqui para vocês essa praia bonita e maravilhosa. E tem uma outra parte de Cotovelo também. Aqui é só uma parte dela. Aí temos essa parte aqui de Cotovelo. Tem aquela parte da falésia lá embaixo, que a gente vai dar uma passadinha por lá também. Temos essa parte aqui. Aqui você pode perceber que aqui é uma parte alta, certo? Uma parte alta aqui. Para descer na praia tem que exercitar a escada. Muitas casas aqui à beira-mar. E a gente vai mostrando para vocês aqui um pouquinho de Cotovelo antes da gente levantar o drone e mostrar mais para vocês. Tá ventando um pouquinho. A gente vai fazer um voo aqui curto e mostrar para vocês. O pessoal já tá surfando lá. Aqui é outra praia, a outra parte da praia de Cotovelo, que a gente já vai para lá daqui a pouco. A gente está batendo essa primeira parte aqui de Cotovelo e a gente já vai para outra parte finalizar lá com o drone também. Pequeno voozinho de drone, ali o Farias pelo mundo. A gente está sempre saindo junto para fazer vídeos pela cidade e mostrar aqui um pouquinho do Rio Grande do Norte para vocês. Pessoal, vai deixando o like pra gente. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. A gente agradece aí. Bom dia, meus amigos. Estamos aqui em Cotovelo. Muito vento. A gente vai fazer um voozinho baixo. Muito vento mesmo. A gente vai voar só aqui, ó. Aqui em cima. Porque tá ventando bastante. Tá botando o drone para baixo. Vamos passar ali em cima. O vento bota o drone para aqui pro lado. Mas vamos mostrar aqui um pouquinho para vocês daquilo que dá pra gente mostrar. Vamos aqui pertinho do mar. Praia de Cotovelo, pessoal. Praia de Cotovelo, Natal, Parnamirim. Na verdade é Parnamirim, né? Não é Natal. Aqui, na verdade, aqui é Parnamirim. Aqui não é Natal. Só que tá ventando muito. A gente vai fazer esse pequeno voo aqui. Tem que botar bem para cima do mar. Pra gente só até um pouquinho mais à frente. Depois a gente continua aqui voando em outros lugares. Ó, realmente tá. Mas um drone reage bem. O drone tem força e ele vai embora. Vai embora, ele voa, ele faz aí a parte dele. Então que vocês possam ver um pouquinho aí de Cotovelo. Praia de Cotovelo. Aí já tem umas casas. Aqui
é o Maribale, aí, ó. Só que o vento tá muito forte, então eu não vou muito longe. Então estou mostrando essa pequena parte aqui para vocês. E a gente vai fazendo aqui alguns vídeos. Deixa eu mostrar aqui um pouquinho do Oceano Atlântico. Vamos baixar um pouquinho o drone. Vamos fazer mais um giro para mostrar aqui. Aqui é o Maribale. Não, em Maribale, na verdade. Resort. Muito bonito. E a gente vai fazer esse voo agora em outro lugar. Porque aqui tá um pouquinho. Aqui eu, ó. A gente vai continuar voando aí. Vamos continuar, pessoal. Pessoal, agora vamos fazer um voozinho aqui, ó. Vamos fazer um voozinho aqui perto das falésias. Aqui tá as falésias, a gente vai voar por aqui. Vamos fazer esse voo aqui nas falésias, devagarinho, sem pressa, mostrando aqui para vocês um pouco dessas falésias aqui em na Praia de Cotovelo. Olha aí a falésia. A gente vai. Vamos lá na frente. Aqui já dá para ficar mais tranquilo. Aqui tem essa proteção aqui do vento aqui na falésia, né, aqui da falésia. Já dá essa proteção aqui pra gente. Opa. Botei pro lado errado. Botei para ele ir para o lado errado, lá da falésia. Lá da falésia não dá. Então vamos indo aqui, ó. Vamos aqui sobrevoando. Aí, pessoal, vou mostrar mais um pouquinho para vocês. Ó, quem tá ali embaixo, ó, caminhando ali é o Farias pelo Mundo. Farias pelo Mundo tá ali. Então vamos mostrando aqui mais um pouquinho das falésias. Deixa eu levantar aqui a para que você possa ver aí o. Olha aí o tamanho da falésia, pessoal. Muito grande. Tem que se ter cuidado aqui nessas falésias. Vamos um pouquinho mais à frente. A gente vai assim de pouquinho em pouquinho. E vamos mostrando aí a falésia para vocês. Na subida, vamos ver o que tem lá no alto. Vamos aqui na parte alta, vamos dar um girozinho. Dá pra subir mais um pouco. A parte da falésia, a parte de cima. Carros passando, tem até um carro parado ali, ó, que não deveria estar lá parado esse carro.
Mas tá lá. Praia de Cotovelo. Agora vamos baixar o drone. Vamos um pouquinho mais à frente. Mais um pouco da falésia. É, tem que ter muito cuidado quem está lá em cima dessa falésia. Já houve situações aí de perigo. Agora um pouquinho mais na frente. Você consegue acessar o coração dele ainda? Aqui na tela do celular? Não tentei ainda não. É, vamos lá, continuando, pessoal, aqui, para a gente voltar para cá. Quem está aqui é o Farias. Farias passou por aqui agora. Farias pelo mundo. Vamos trazer o drone aqui para esse lado. Ali vem ele. Vamos baixar um pouquinho mais. Em cima do mar. Praia de Cotovelo, Rio Grande do Norte. Tá passando aqui o bisonho. Pousinho lento, tranquilo. Sem estresse. Agora vou mostrar para vocês onde o pessoal fica. Geralmente o pessoal fica aqui nessa parte. Deixa eu botar um pouquinho mais pro lado. Aqui o pessoal fica, ó, pessoal. Para aí, tem as barraquinhas, tem os restaurantes. Aí o pessoal fica aí sentado, curtindo uma praia, pezão na areia. Todo mundo de boa. Praia de Cotovelo. Tem essa outra parte aqui também. A gente tá aqui, ó. Mais uma outra parte. Vamos por cá. Eu tô aqui. Então é isso aí, pessoal. Vamos encerrando esse voo. Agradecendo aí a todos vocês. Um abraço. Tchau.